Queridos irmãos e irmãs, vamos juntos nos unir nesta oração. No nome de Deus, Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amado e bondoso Pai Celestial, com alegria nos apresentamos outra vez ante a Tua face. Estamos agradecidos porque o Senhor mais uma vez, dentro do Teu imenso amor e com a Tua misericórdia, prepara os caminhos para que possamos desfrutar da força do Teu Evangelho, dos Teus ensinamentos. Rogamos a Ti que invada os nossos corações, eleva as nossas almas e prepara tudo para que possamos desfrutar também mais uma vez desse banquete grandioso que o Senhor tem colocado à nossa frente. Te rogamos que o Senhor proteja e guarde todo o ministério dos apóstolos, dando a eles a paz, a saúde, a sabedoria, o entusiasmo pela Tua obra e que assim nós possamos vivenciar cada vez mais as palavras maravilhosas que preenche os nossos corações e eleva as nossas almas para o encontro com o Teu Filho Jesus Cristo muito em breve. Também rogamos a Ti que proteja e guarde os Teus filhos, ajuda aqueles que passaram ou passarão por exames, têm consultas, têm tratamentos ou até mesmo cirurgias, abençoa as mãos dos médicos, dos enfermeiros, abençoa os medicamentos, os equipamentos usados, tudo, Pai, para um bom procedimento, uma boa recuperação e o bem-estar. Também elevamos o nosso olhar àqueles que nos antecederam à outra margem e que cada alma ali reconheça a ação salvífica do Teu Filho Jesus, que um dia esteve presente ali, levando a oportunidade de salvação para estas almas, Pai. Cuida dos Teus filhos que partiram na fé em Jesus Cristo, para que eles continuem desfrutando da Tua graça, aguardando o grandioso dia da ressurreição. Rogamos ao Senhor, Pai, que olhe por aqueles que tem as suas circunstâncias, suas lutas, em especial aqueles que estão enlutados. Dá consolo e conforto a esses corações, ajuda-os a suportar e a superar tudo isso, Pai, nesses momentos de tanta dor. Ajuda também aqueles que se julgaram ou se julgam injustiçados, muitos estão encarcerados. Olha pelos viciados, olha pelos refugiados por conta de guerras, desentendimento entre países. Aqueles que são vítimas de catástrofes naturais, porque estão desabrigados, sem moradias, Pai, que a Tua misericórdia pouse sobre essas almas, conceda a elas tudo aquilo que elas perderam e ainda um pouco mais. Cuida de tudo nesta hora, abençoa as ferramentas que o Senhor deseja utilizar, santificando, para que tudo possa acontecer debaixo daquilo que faz parte da Tua vontade. O demais, Pai, está em Tuas mãos. Te rogamos tudo no nome e por causa do Teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, a palavra que nos é colocada para esta manhã de domingo, ela está no Evangelho de Lucas, no capítulo 18. E aqui diz assim, no versículo 5, parte do versículo 5, que diz assim: Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém pousar em tua casa. Até aqui. Bom dia, amados irmãos e irmãs, sejam bem-vindos a mais um serviço divino de transmissão. Eu queria só fazer uma correção aqui no texto bíblico. Eu falei Lucas 18, mas é Lucas 19, parte do capítulo 5, que não altera nada, porque foi lido aqui o versículo correto. É: Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém pousar em tua casa. Amados irmãos e irmãs, essa palavra de hoje, ela, nos dois últimos domingos passados, e esse domingo aqui,
eles têm a temática da proximidade de Deus nas nossas vidas, né? Como Deus entra na nossa vida, como Deus faz parte da nossa vida de forma efetiva, seja no Antigo Testamento, como falou lá dois serviços divinos atrás, no serviço divino com o evangelista Vadiael, e também com o serviço divino de domingo passado com o pastor Henrique. E hoje a temática é a mesma: Deus, ele nos visita, ele se faz presente, ele se insere nas nossas vidas, ainda que muitos, amados irmãos, não dê tanta importância para esta presença efetiva de Deus. Deus não desiste de ninguém. Deus é sempre incisivo na vida de todos. Basta que as pessoas possam abrir os olhos para poder enxergar verdadeiramente nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Pai Celestial. A palavra de hoje, ela é tirada ali de um texto bíblico muito conhecido, onde existia um homem e ele era um publicano. Um publicano é um cobrador de impostos. E ele trabalhava para o Império Romano e ele se tornou muito rico cobrando impostos, Zaqueu. Ele cobrava impostos e tirava uma certa parte para ele, e com isso ele acabou enriquecendo muito, né? E claro que todo o povo que pagava impostos sabia disso. Ele tinha um enriquecimento. E ele ouvia muito falar a respeito de Jesus Cristo, né? Porque Jesus era um personagem muito conhecido naquele tempo, e como Jesus Cristo peregrinava por todos os lugares, e eles ouviam falar a respeito de Jesus Cristo, e Zaqueu ouviu falar acerca de Cristo, e uma certa multidão, quando Cristo estava nas cercanias de Jericó, uma multidão se reuniu para ver Cristo passar, né? Aquele homem cheio de ensinamentos, cheio de sabedoria, cheio de alegria no seu coração, cheio de ideias inovadoras acerca das tábuas das leis mosaicas, né? Zaqueu sentiu no coração de poder ver a Jesus Cristo, ver aquele homem tão importante, tão falado. E ele era um homem de pequena estatura, Zaqueu, pequenino. Ele subiu em uma árvore. A Bíblia fala que é uma árvore de tronco curto, mas de galhos muito longos, que chegava até 10 metros de altura, muito forte, muito resistente. E Zaqueu subiu num desses galhos e ficou muito, muito visível. Então aqui entra o texto bíblico, né? Quando Jesus Cristo olha para Zaqueu e fala: Zaqueu, desce, porque hoje quero ter um encontro com você, quero entrar no teu lar, entrar na tua casa. Zaqueu obviamente fica espantado com aquela mensagem de nosso Senhor Jesus Cristo. É claro que se era uma surpresa, se esse convite ou esse pedido de Jesus Cristo foi uma surpresa para Zaqueu, para Cristo não. Cristo já sabia, né? Cristo já conhecia os corações, já sabia o que estava dentro do coração de todas as pessoas. E tampouco era porque ele estava em destaque em cima de uma árvore, mas porque Cristo percebeu naquele homem, que era um personagem odiado pela população, considerado, porque os publicanos naquele tempo, os cobradores de impostos naquele tempo, embora fossem judeus, eles trabalhavam para o Império Romano e eram considerados pecadores, impuros e pecadores, e eram odiados. Então, Jesus Cristo quis ter um encontro com ele e ele aceitou. Ele aceitou a visita de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele abriu as portas para que Jesus Cristo pudesse entrar na casa dele, para que Jesus Cristo pudesse fazer morada na casa dele. Né? Isso também causou um certo descontentamento com as pessoas que estavam em torno, com as pessoas que estavam ao redor, porque era muito mais fácil as pessoas se encantarem com um milagre visível de nosso Senhor Jesus Cristo, como por exemplo a cura de um cego, né? Fazendo um cego voltar a enxergar, ou a cura de um coxo, de um manco, enfim, do que esse
mais importante milagre que acabou acontecendo com o Zaqueu, porque esse sim é um milagre da salvação. Porque o milagre de uma cura é um milagre temporário. A pessoa pode ficar curada de uma enfermidade, pode ser voltar a enxergar ou pode voltar a caminhar, mas mais adiante ela não vai permanecer por todo o sempre sobre a terra. Porém, o milagre que Jesus Cristo proporcionou aqui, e com o consentimento de Zaqueu de poder aceitar essa visita de Jesus Cristo em seu lar, esse é o milagre da salvação. Esse é o milagre de um coração de portas abertas que faz com que as pessoas possam entender verdadeiramente qual o propósito de Cristo nas nossas vidas. O que verdadeiramente o Senhor Jesus Cristo quer para as nossas vidas, né? E a salvação está, né, efetivamente em nosso Senhor Jesus Cristo. O Senhor se dirige até o pecador. Ele não escolhe pessoas, né? Ele vai até os ricos, ele vai até os pobres, ele vai até as pessoas, pais, que podem parecer mais distantes do Senhor. O Senhor alcança todo ser humano. Basta que o ser humano, o Senhor está ao alcance de todo ser humano. Basta que o ser humano aceite, abra o coração ao nosso Senhor Jesus Cristo. Nada impede o nosso Pai de alcançar essas pessoas. Nada impede o Senhor de alcançar esses corações, né? E, amados irmãos, a gente pode pegar esse exemplo de Zaqueu, essa passagem de Zaqueu, e nós podemos também nos colocarmos nesse lugar. Não é porque nós somos cristãos, não é porque nós somos batizados, não é porque nós somos selados, não é porque nós somos muitas vezes efetivos na casa de Deus, buscamos aqui a comunhão com o Senhor, participamos de tudo que o Senhor coloca para nós, e que nós também não, muitas vezes nós não olhamos de uma maneira diferente para uma ou outra pessoa ao redor, né? Nos é ensinado que nós precisamos buscar o mesmo sentir, o mesmo ser, a mesma hospitalidade de nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus Cristo é um exemplo para nós, né? Então, esse ato que Jesus Cristo cometeu, esse ato que ele fez acerca de ser uma ajuda para Zaqueu, isso faz com que nós possamos olhar de uma maneira diferente para o nosso próximo, para aqueles que têm as suas dificuldades, né? Porque todas as pessoas têm dificuldades, todas as pessoas têm as suas lutas. Nós, como seres humanos, não sabemos as lutas das pessoas que estão ao nosso redor. Não sabemos as suas alegrias, mas também não sabemos os seus sofrimentos, as suas guerras, as suas torturas, né? O martírio que essas pessoas passam. Mas o ser humano, ele tem uma capacidade muito grande de poder olhar, julgar e condenar. E isso jamais nós podemos fazer. E isso aconteceu naquele tempo. Enquanto muitas pessoas olhavam para Zaqueu, julgavam ele, condenavam pelas suas atitudes, porque ele cometia aos olhos daqueles que pagavam impostos coisas erradas, Cristo já viu uma forma diferente. Cristo já pôde olhar dentro do coração dele. Se ele se colocou numa posição de destaque, é porque ele queria ver Cristo em toda a sua totalidade. Se ele se colocou numa posição ali onde ele se esforçou para estar, porque é curioso, porque é uma árvore de tronco curto, mas de galho comprido, mas ele se esforçou para subir naquela árvore, porque a Bíblia fala que ele era um homem pequeno, de baixa estatura, de pequena estatura. Ele se esforçou para estar ali, ele se esforçou para ver o Senhor. Então, cada um de nós que somos cristãos, nós precisamos nos esforçar para ver o Senhor, para enxergar o Senhor. Isso compreende o nosso esforço a cada momento que nós precisamos estar na casa de Deus, buscar a palavra do Senhor, buscar o seu evangelho, buscar estar na comunhão com o Senhor, preparar os nossos corações, porque, queridos irmãos, amanhã ou depois nós vamos encontrar Zaqueus na nossa vida, nós vamos encontrar pessoas que estão dispostas a dar ouvidos à palavra do evangelho, que vão estar dispostas a ouvir a palavra do milagre, né? Como Zaqueu pôde ouvir ali, né? E que talvez muitas pessoas que estejam à nossa volta não entendam isso como um milagre,
Porque, como disse, os milagres não só daquele tempo, mas dos tempos de hoje, seriam os milagres da cura, o milagre da prosperidade, o milagre da salvação das coisas mundanas. Mas para nós cristãos é referente à atitude de nosso Senhor Jesus Cristo, né? Zaqueu, desce daí, porque hoje quero ter um encontro com você, porque hoje quero entrar no seu lar, porque quero que você faça parte desse caminho que foi colocado. Queremos nós estarmos preparados para nos encontrarmos com essas pessoas do lado de fora também, né? Nós queremos estar conscientes que mesmo as pessoas mais piedosas e temente a Deus, elas também são pecadoras, e que o fato de frequentar a igreja, de buscar sempre estar presente, de poder fazer as coisas que estão a contento de Deus, não nos garante a salvação. Precisa haver uma continuidade. Naquele tempo ali, os piedosos, né, muitos piedosos que eram tementes a Deus, que estavam ao redor, eles tiveram uma atitude nada agradável aos olhos do Senhor, né, porque julgaram o Zaqueu de uma maneira como se ele não tivesse oportunidade nenhuma e nenhuma possibilidade de salvação. E isso não foi assim, obviamente isso não foi assim. Ele tinha sim a oportunidade, tanto é que Jesus Cristo se aproximou ali daquele homem que era considerado impuro e pecador. Assim como Jesus Cristo fez em tantas outras oportunidades, né? Para Jesus Cristo não existia barreiras que o impediam de acessar as pessoas. Enquanto uns olhavam com olhos diferentes, Cristo não. Cristo já olhava com olho do amor, com olho da reconciliação, com olhos da paz, com olhos da proximidade. Cristo queria fazer com que essas pessoas pudessem já chegar até Ele, pudessem ter o conhecimento do Evangelho, pudessem conhecer que as leis mosaicas elas eram importantes, mas elas precisavam ser transformadas, não mais na lei do olho por olho e dente por dente, mas na lei do amor, na reconsideração, de poder olhar de uma maneira onde as pessoas poderiam ser perdoadas e poder ter uma aproximação novamente. Então, nós queremos sempre refletir que a atenção e a graça de Deus não são uma recompensa para um bom caminhar. Né? Nós não estamos recebendo a graça de Deus, nós estamos tendo comunhão com o Senhor, quando nós vemos a casa de Deus, porque nós somos bonzinhos, porque nós somos frequentadores da casa de Deus, porque nós somos, nos colocar na condição dos judeus daquele tempo, porque nós somos piedosos, não é por isso. Né? A graça de Deus está presente muito, muito antes do que aquilo que poderíamos ser sobre a terra. Então, Deus, né, o Trino Deus já havia preparado a sua graça, o seu amor, todo o plano divino de salvação, tudo aquilo que Ele poderia nos dar, mesmo antes de nós estarmos sobre a terra. Então, Deus esperou o momento exato para poder colocar isso para a humanidade, para poder desfrutar de tudo isso. Então, nós não estamos fazendo isso porque, eu faço isso, então eu já estou garantido. Obviamente não, nós precisamos, como diz a Sagrada Escritura, devorar um leão por dia, né? Matar um leão por dia, que é enfrentar todas as nossas dificuldades, as nossas lutas, sem colocar culpa em alguém, sem achar que alguém está atrapalhando o nosso caminho, ou que alguém tem que responder pelos nossos erros, ou que as pessoas, elas são culpadas dos nossos equívocos e que nós estamos absolvidos de toda a culpa porque nós somos cristãos. Vamos continuar sempre precisando da graça de Deus. Certamente, isso foi colocado no coração de Zaqueu ali, por Jesus Cristo, dentro do lar de Zaqueu. A família dele deve ter ouvido tudo isso. E, obviamente, se encantaram com isso que Jesus Cristo colocou, né? E depois, Cristo colocou os seus discípulos, os seus apóstolos, para poder ensinar da mesma maneira, do mesmo jeito, se inserir nas famílias e poder levar esse evangelho, o evangelho da salvação, o evangelho que nos promete um futuro grandioso, né, para com o Senhor. Então, nós queremos obviamente reconhecer que a graça que Deus nos dá, ela é o combustível para levar esse ensinamento aos outros também, né? E quando as pessoas, muitas vezes, elas nem todas conseguem reconhecer as suas próprias culpas, nem todas
ao redor do mundo conseguem reconhecer que elas são pecadoras ou que elas são culpadas por coisas que elas mesmas cometem, né? Hoje o ser humano muitas vezes comete os seus erros e às vezes até acaba colocando a culpa no Senhor, né? Então, nós estamos aqui para poder mudar esse sentimento, esse pensamento, para poder mudar essas ideias, mudar as ideias dessas pessoas, né? Então, amados irmãos, o exemplo de Jesus Cristo, né, o exemplo que Jesus Cristo deixou, pedindo para que Zaqueu pudesse descer daquela árvore ali, que ele queria ter um encontro com ele, que ele queria entrar na casa dele, que ele queria transformar a família dele. Isso também é um exemplo para cada um de nós. Cristo é o nosso exemplo, né? Então nós queremos também ter as mesmas atitudes que nosso Senhor Jesus Cristo teve. Tenhamos tranquilidade com relação a isso, porque sempre o Senhor vai preparar os caminhos de uma forma a contento para que isso possa acontecer. Nós não vamos sair da casa de Deus ou vamos sair dos nossos lares daqui a pouco pela rua procurando pessoas que estão deprimidas, caídas, que estão clamando por ajuda. Não, né? Porque muitas vezes isso não está estampado no rosto das pessoas. E às vezes as pessoas também não estão preparadas para isso. Isso acontece de forma natural. Quem tem que estar preparado para isso somos nós, como cristãos, como filhos de Deus, como aqueles que frequentam a casa de Deus, como aqueles que têm acesso à palavra, como aqueles que desfrutam do perdão dos pecados e têm a comunhão com o Senhor na Santa Ceia. Nós temos o preparo devido para poder entrar nesses lares, para poder entrar nessa família, para poder falar a respeito do Evangelho. Muitas vezes é esse que pode causar uma surpresa para muitas pessoas, porque muitas conhecem coisas, já conhecem coisas que o mundo promete, né? Mas muitas vezes não conhecem ainda essa promessa do Senhor. E é isso que aconteceu com Zaqueu. Ele não conhecia essa promessa. Ele tinha ouvido falar de Jesus Cristo, mas possivelmente o que atraiu Zaqueu foram os milagres que Cristo fez naquele tempo, né? Os milagres de sarar, o milagre de ressuscitar, esses milagres visíveis. Mas quando Cristo entrou no lar de Zaqueu, que ele falou a respeito do evangelho, da salvação, isso causou um entusiasmo para Zaqueu e para toda a família, né? Então, isso transforma, isso modifica. E, amados irmãos, isso que cada um de nós precisamos fazer também e colocar em prática no nosso dia a dia. Em resumo, a salvação, ela está em nosso Senhor Jesus Cristo. A graça, ela não é uma recompensa porque nós somos bons cristãos, né? Porque conduzimos a nossa vida sob o Evangelho. Não, a graça está muito antes de nós estarmos conduzindo as nossas vidas sob o Evangelho. E também nós dirigimos-nos aos que não conhecem a nosso Senhor Jesus Cristo, para que o estimem, para que o conheçam, para que abram seus corações para uma nova perspectiva de vida, para um plano de vida futuro, para o plano divino de salvação que o Trino Deus tem preparado para cada um de nós. Amém. Está nosso querido pastor Edson, ele também tem algo para colocar em seu coração. Amados irmãos e irmãs, essa palavra que foi colocada, ela traz uma visão para nós mortais muito importante.
a maneira como Deus ele veio de encontro conosco, com as demais pessoas, e o porquê de Deus agir desta forma. Porque é algo maravilhoso como Deus ele escolhe entre milhões de pessoas aqueles que ele acha que serão importantes dentro da sua obra, que terão uma missão nas mãos e cumprirão com elas. Por mais que nós pensemos, poxa, mas eu tenho meus objetivos, eu tenho meus pensamentos próprios e mais além, tenho os meus pecados, como é que eu posso ser alguém dentro da obra de Deus? Esse é um pensamento humano nosso, mas Deus vê muito mais além. E nós vimos aí, indo de encontro com Zaqueu, um homem totalmente rejeitado pela sociedade naquele tempo, devido aos seus critérios utilizados para exercer o seu trabalho, e ele foi um escolhido. Jesus Cristo, entre a multidão ali, escolheu ele, Zaqueu, porque sabia que mudaria o seu coração. E não muito distante, nós também temos um exemplo muito conhecido de alguém que, devido ao cumprimento do seu trabalho, devido a ser uma pessoa também impiedosa para cumprir com o seu trabalho, foi o caso de Saulo. Saulo era um perseguidor de cristãos, pertencia ao exército, e ele fazia isso com afinco, até que chegou um momento que Deus foi ao seu encontro e, por através de Jesus Cristo, mudou o seu coração, mudou os seus objetivos e pensamentos, e se transformou num grande apóstolo para a obra de Deus. Então, queridos irmãos, é um exemplo do qual temos que trazer para nós e analisarmos. Puxa vida, eu já recebi alguns convites dentro da obra de Deus, já me perguntaram, você gostaria de colaborar aqui ou ali? E nós falamos, olha, eu não posso, eu tenho meus pensamentos, eu sou uma pessoa que acho que não é adequada para esse trabalho. Podemos pensar assim, mas com certeza Deus está vendo muito mais além. Então, quando nós recebemos algo deste tamanho, nós recebamos com alegria. E coloquemos nas mãos de Deus, porque Deus transforma. É só irmos de encontro a Ele, porque Ele vindo ao nosso, é porque Ele já viu, já analisou e sabe o que podemos ser amanhã. Amém. Na Sagrada Escritura, existem diversos relatos de personagens que tiveram um encontro com o Senhor. Alguns serviços divinos atrás, nós tivemos aquela passagem da mulher no poço de Jacó, onde o Senhor foi até ela. Ela teve um encontro com o Senhor. E todos aqueles que têm um encontro com o Senhor se encantam. Todos aqueles que conseguem abrir o coração e se encontrar com o Senhor, ficam maravilhados com aquilo que o Senhor tem a expressar, com aquilo que o Senhor tem a colocar nos seus corações. Não é apenas a sabedoria da vida natural que o Senhor tem de poder expressar a vida própria da pessoa, a maneira como a pessoa vive, mas aquilo que está além, é isso que encanta. Por isso que a mulher no poço de Jacó foi correndo contar para todas as outras pessoas o encontro que ela teve com o Senhor, e todos ficaram encantados também e queriam se encontrar com o Senhor. É por isso que Zaqueu se encantou grandiosamente com esse encontro com o nosso Senhor Jesus Cristo, né? É por isso que a passagem de Nicodemos também fala,
do encontro que ele teve com o Senhor e toda a sua casa, sua família foram batizados. E tantos outros personagens da Sagrada Escritura. Não fala o resultado depois, acerca de como eles conduziram as suas vidas após esse encontro com o nosso Senhor Jesus Cristo, porque o resultado vem de Deus. Mas aqui o mais importante é falado do encontro com o Senhor, de como Ele vem ao nosso encontro, de como Ele prepara os caminhos, de como Ele quer que nós absorvemos esse cara a cara com o Senhor, né? E aqui, na casa de Deus, é onde nós temos o encontro com o Senhor, onde nós podemos olhar para o altar e enxergar não o homem que está ativando, mas o Senhor falando para nós, aquilo que Ele tem a colocar em nossos corações, a maneira como Ele quer que nós nos comportemos no nosso dia a dia, quer que nós perdoemos, quer que nós nos reconciliemos, quer que nós nos aproximemos, quer que nós possamos demonstrar o nosso amor ao próximo, levar o seu evangelho àquelas pessoas que ainda não conhecem. Por quê? Porque Deus tem o desejo de salvar a todas as pessoas. Deus escolheu a todas as pessoas para fazer parte desse plano divino de salvação. Ninguém está excluído desse plano divino. Ninguém, absolutamente ninguém. Mas, como Deus o está dando, Deus está oferecendo, muitos precisam encontrar o caminho para poder aceitar, para poder desfrutar desse oferecimento. Amém. Agora, temos a oportunidade de desfrutar da oração do Pai Nosso. E, amados irmãos, convido a todos para que possamos colocar em pé e façamos a oração que Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feito a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Vamos agradecer. Querido e bondoso Pai Celestial, repleto do amor, da graça, Pai misericordioso, agradecemos ao Senhor pela ajuda divina que o Senhor nos tem dado, por poder inserir em nossos corações mais uma vez a força da Tua Palavra, que nos condiciona, nos prepara para que possamos ter uma semana ricamente abençoada, Pai. Prepara também os caminhos para que cada um de nós temos força para buscar a Tua casa, e aqueles que assistem agora por intermédio do vídeo, certamente receberam a carta pão em seus lares, que possam desfrutar da comunhão com teu Filho Jesus Cristo, que possam enxergar a grandiosidade de poder fazer parte e tomar do corpo e do sangue do teu Filho Jesus Cristo para uma comunhão grandiosa, Pai. Assim nós rogamos ao Senhor que nos abençoe durante a semana, prepara sempre que possamos desfrutar da palavra pastoral, desfrutar das orações matinais, que são um complemento das nossas orações, ou aquelas que tracionam para que possamos continuar nas nossas orações, Pai. Também os teus filhos, dentro das suas possibilidades, separam dos seus rendimentos oferendas, trazem, colocam como benefício na tua obra. Abençoa, Pai, as oferendas, abençoe a cada mão que tem trazido, e que todos tenham o conhecimento de que tudo isso é administrado pelas mãos limpas dos nossos apóstolos. Pai, abençoa o nosso dia a dia, o demais fica nas Tuas mãos, que todas as coisas sejam conduzidas debaixo da Tua santa vontade. É o que nós Te rogamos no nome e por causa do Teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o Pai, e a comunhão com o Espírito Santo seja e permaneça com todos vós. Amém. Bem, queridos irmãos e irmãs, chegamos ao final de mais um serviço divino de palavra. Desejamos a todos vocês que tenham um feliz, abençoado domingo, abençoada semana. Até a próxima oportunidade e até sempre.